when it seems to be so incredibly strong is a bit of a concern, but either way, the Rumble will be respect banned here. The Pyoshik Ivern ban comes through. Leonzinho? Ash is banned. Maybe this time it's a first pick. Esse BDD revirando os olhos todo. Deve estar estressado com o top burrinho dele. Ixi, já deu uma encaradona já. Renekton é o main dele. Renekton é o main dele. That is Canyon's best champion. It also pairs very well with Renekton if Pyoshik were to get it in the next round. And so I think that Gen.G are likely to probably pick that one away. Now the question is what okay, does Liliazinha get locked in with it? Lilia tá true, bro. He could just straight up pick his counter right now into the Renekton. It's not being flexed mid at Palma the da Lilia. Ooh, he likes the Lilia. It's very Lilia strong. É bom, velho. Lilia tá muito bom, blind pick também. Does mean that he'll be playing it potentially in the Nidalee, which can be quite tricky. The keen answer of the Jace in the Renekton, of course, can be flexed mid. Yep, could also be a Gnar if he'd like to. You can see Kane with a little bit of a smile on his face. Gnar at GP seem like the... Quando veremos a Kindred do Pyoshik, hein? Nunca mais. Cara, eu achei que ele ia responder tipo, mas achei que ele ia pegar no 1-2, né? A Kindred tá ruim demais hoje em dia. Ele tá ruim mesmo. Já não era tão bom, né? Aí tomou nerf, mata crack, que era o item que ela fazia. Acabou. É fileitinho, né? But now it gets tricky because BDD, does he blind Corki here? I really hope not. But what else? Aqui já foi. Aqui já foi uma palavra forte, né? Mas. Mano, eu não gosto de Renekton na LCK, velho. Joguei muito paradinho, mano. É, tem que snobar lá. Também não sou muito fã, não. Ainda mais quando é um time pior quanto um time menor, mano. É. Pior do quanto o time melhor, tá ligado? Não. É a cara, é a cara desse Renek ficar 10 CS na frente só e ficar 0-0-0, aí chegar 20 minutos ele é ruim na fight e acabou o jogo. Ai, gente, agora eu tenho fone sem fio! Meu Deus, que liberdade! Doide. Nossa, saiu do PC. Ah, salário caiu na conta, né? Salário caiu na conta, Pay postou despedida. Pix caiu, o fone subiu, velho. Esse também dá problema de aterramento, Rax? Ou não? Oi? Não, pior que não. Eu acho que o problema era... É que esse é o USB direto, né? Eu acho que era o P2, tá ligado? Sei. Ah. Nossa, fiquei dias resolvendo isso. Olha, vence do fluxo fácil, vence. 3-0, 3-1, hein? Mas acho 3-0. Os caras fazendo pergunta de matemática, velho. Não, o Temazuki. Da manhã, ele tá tentando me humilhar já tem mais ou menos uma semana. Só porque eu fiz uma conta de gold errada, tá? Porque, sei lá, era 7k, eu falei 9. Aí ele tenta me humilhar todos os dias com essas perguntas de matemática. E eu não respondo nenhuma, eu fingi que não leio todas. E ele não para, tem um então, tá em match. Mano, no mundo que existe Zeri mid e Lucian mid contra Quark, o seu melhor pick é Draven mesmo, deixa eu ver. Você não tá jogando pra arrastar, velho. Acho que ele gosta muito desse Draven mesmo, velho. Só não é o que faça. Imagina treinar contra esse filho da puta, velho. Esse é um inferno, velho. Something we've seen a lot of our teams shy away from this week, even though there have been a few good angles for it. Yeah, a bit of a fun one. Good and with Maokai. Yep. Mas esse mid não vai ser, né? Mas esse mid foi delírio coletivo, velho. Não é bom, velho. Falei. Ninguém quer falar, eu falei. Ziggs and the Rel, the Burrell. Once again, back on the rift. Só do Kizzy, né? Karma angle, or is he gonna do something crazy? É, o dele pode ser. Yumi. Yumi, but he's gonna play Blitzcrank or Nautilus or... Alguém do Brasil tem esse daí em mid? Acho que não, hein, mano. Tu pensa aqui. Being able to handle the lane pressure. Acho que não. Acho que o único que gosta... O único que tá gostando de jogar de AD mid é o... É o Jinquedo e eu cravo. Jinquedo não tem o Draven. Falei. Falou, tá levinho. Ele tem a Zer, hein? Joga outro fio lá na live dele, de Zer, vira e mexe. A Zer pode ser, mas o Draven ele não tem, velho.
Top side, I feel like Perfect really needs to perform here. It's a matchup that's going to be tough and Dekeen. You can get a lead. Ó, meu mano, Beagle Ban trouxe uma info legal ali. Falou que são 6 bans seguidos já contra a KT. O Ivern. Só não passa o Ivern nome. Desde que ele era FP, Ivern ganharam da Galie, tá perma-ban mesmo. Qual foi o time mais forte e insuportável contra o Nen Camp? Cara. Assim, por disparidade, quando eu tava tendo o MSI no Brasil, a gente treinou contra a World Elite, que foi o time que foi pra semifinal do MSI. É muito grande a disparidade na época, né? Mas não era campo internacional, né? É os caras que vieram aqui. Caraca! Eu quero sair no CBLOL também, mano. Agora tu virou um copão de cerveja. Vazou a Já que a galera lá gosta de beber, hein, mano. Sem querer generalizar, mas a galera curte, velho. Nossa, os caras gostam de fumar também cigarro, velho. Muito comum mano, fumar cigarro lá, velho. Muito comum mesmo. Eles fumam bizarramente. É bizarro a quantidade. Tipo, eu vejo pelo coreano que eu conheci, Brasil, né? Teve um que eu não conheci que não fumava, velho. Que não fumava eu muito, que... tá ligado? Acho que eu só conheço o Weiser, acho que o Weiser não fuma. Mas. De resto. Nossa, é verdade, acho que o Weiser não fuma, não. É. Esperando pensar agora. Mas o B-Boy e o Diero, cara. Cara bizarro. É, acho que o Faker não fuma. Mas se ele fuma também, acho que ele esconderia bem, né? É, pior que foi. Foi a pessoa mais extrovertida que apareceu na câmera até hoje, eu acho. Quem? A menina que tomou o copo de cerveja. Ah, sim, pior que sim. Geralmente elas tendem a esconder o rosto e tal. É bem comum mesmo. Esconderia igual o Tinoz. Aqui no Brasil não tem muita gente que fuma, né? O Tinoz não gosta, que eu sei. Não. É, então. O Tinoz é só água, só água. Ele é hater, né? Vocês sabem, ele odeia esse tipo de coisa. Perfeito. Teve uma tradezinha legal ali no mid, mano. Deft, first Ziggs game of the season. He's played it in the past. I feel like it's a pick that. Cara, se a Lilia e o Maokai se encontram na jungle, a Lilia só ganha, né? Sim. Maokai geralmente ele proca o Ypita e corre. É, é impossível o Maokai morrer. Ele só dá um daninho com ela. Ah, ela só expulsa. Hit e sai correndo. É. Campeão que é bom contra o GP top? Lúcia top, é bom. Vladimir é razoável. O Lúcia é bom mesmo. Vão me chamar de louco, mas Shyvana top espanca também GP. Shyvana? Sim, porque o Q dela quebra o barril. Só. Jax eu não gosto muito não. Se o GP for muito bom, a Shyvana ganha mesmo. Com um hit só ela quebra o barril? Ah, ela dá um hit e um Q. Ou se o barril tiver com dois chicks, dá um Q e já quebra o barril, já tá ligado? Impossível quebrar. Caralho, tudo, velho. Não. We saw Moham actually, you know, playing yesterday for the first time in the LCK. It was actually great to see him. He had a decent game on it. Now Beryl comes in and Trovi. He might just be dead. Ah, that is going to be first blood going over to BDD, and Trovi just didn't even get to the wall. O Got é bom também, mesmo. Tipo, que apesar que o RP ele come a laranjinha, né? E ele come a laranjinha e sai da ult. Geralmente o Got ganha mesmo. Vou falar aí, mano, eu sou fã do show, mas é impossível ele achar esse pick bom, eu acho esse pick uma merda, eu falei. Quem quer falar, eu falo, falei. E no fato, não tá aí hoje. Cara, eu acho que... Esse 3 remake do show é uma farsa, velho. Só funciona porque é ele, mano, sendo bem sincero. Nem ele, porque é por causa do time, pô. Ok, tem um ponto.
Vamos lá, uma lutinha aqui pela galinha. Bokai pega, Bokai pega. Pegou. Galera, pode anotar, não tem como perder o smite de Bokai, velho. É muito forte. É quase impossível mesmo. Pretty difficult to take things away from a Lilia. Canyon just not quite on the smite finger there. É capaz de aparecer no CBLOL? Impossível aparecer o Dream Remix no CBLOL. Falei também. Caralho, olá, vários fatos, né? Hoje. Então eu vou falar também então, vai ser 3-0 Pain. Eita, esse fato é forte. Eu gosto e desgosto de procurar. Ontem eu falei que ia ser 3-1, vai ser 3-0. Morreu não? Não. Eu tô falando que ele é bem Renekton. De Renek, como perder a trade. Vamos, Perfect. Eu gosto de torcer pro time underground, mano. Ser pra Gengis é muito fácil. Não, eu gosto da Gengis. Eu sou 2-0 Gengis aqui. Vai ser 2-0 T1 também com o stomp do velho e o peita kill dele. Acho mais não flecha, não? Olha o meu bilhete dando uma risadinha. Todo felizinho. Nossa, o mouse padzinho dele, mano. Que pequenininho. Cara, pior que o BDD é old, né, mano? Esse joguinho também. Que acham, guys? 2-0 de dia, 2-0 de dia. Assim, né? Eu ainda sou odeio o 3 Remedy, mas acho que eles não perdem, não. Acho que eles não perdem, não. O último jogo tava mó bom também pra KT o começo do jogo, mas eles do nada perderam. Tem que. Mas não é impossível. Não é impossível a KT tirar um jogo, não. Eles jogam bem contra times melhores. Mousepad grande compensa alguma coisa? Acho que não, mano. Que é mais. Pra mim, mousepad, né? Pô, tá no nome. É só pro mouse. Acho que é mais. O grandão é mais o que fala. O mousepad grande, se você usar a sense muito baixa, é bom, né? Aham. Uhum. Mas é mais comum você usar a sense alta hoje em dia. Não. Acho que é só mais baixo no CS e tal. CS FPS no geral. Isso já mais também. É. Mas geralmente todos os pro players têm mousepad grande. Calma, calma. Primeira vez que eu vejo pro player com mousepad pequeno. Ai. Legal. Tá ruim demais aqui. Bosta federal. Acho que não é. Acho que não é impossível não, hein, ô Girote. É, acho que é impossível. Não, hein? Acho que não é impossível não, hein? Acho que não é impossível não, hein? Pessoal, o Cork está quase na reserva. Oh my god. Guys, sei não, hein? Se der remédio aí do show, Corkão 4-0. Ai meu Deus. Pessoal. E digo mais, morreu, tá? Morreu, não. Calma, tá. Calma. Calm down. Eu achei que o GP ia aparecer mais, mas tá aparecendo um pouquinho. Qual você acha que vai ser o placar do jogo? Bahia contra Vitória no domingo. Aqui, com as minhas análises, calma. Com as minhas análises precisas, né, de uma pessoa que entende de futebol, diria um 2-1 Bahia, vai. Eu torço pra Vidal ficar feliz, mano. 3-0 Bahia. O que o Kane tá fazendo aqui, velho? O Chovy demorou muito pra ultar o Ziggs, cara. Sim. Nossa, e o EZ tava muito longe também. Ih, playbeat de novo. Mas câmera, guys, bota a câmera. Foda-se a reação do Deft, bota a câmera no jogo, porra. O Deft felizinho. Eles estão felizinhos jogando, mano. É mídia, mídia. Deft da view, Deft da view. Ah! É, o cara tá felizinho ali, mano. Morte, cara.
it shouldn't be coming in yet, right? Yes, they have a 2,000 gold lead at 9 minutes. That's very large for this time of the game. Nossa, e essa mente agora pro Chovy, ela tá embaçada, mano. Não leva ela atrás já. Se eu fosse o Draven aí, eu ia falar, galera, daqui pra frente é só pra trás, velho. Olha o dano que ele dá. Nossa, o daninho dele. Nossa, Chovy. Tu tá ali. Ereca, meu dog. É isso. 17 para as larvas, hein? Bom dia, Matheus. O nosso Chovy aqui consegue dar a volta por cima nesse jogo, velho? Não consegue, né, mano? Como que dá, pô? O Quark tá de bota. Nossa, olha o item do Maokai Rushou, velho. Solar e tudo. Se a carteira eu ganhar esse jogo, pode fechar as portas, velho. Tá. Fato. Se tem um jogo pra ele ganhar, é ele. Cara. O Draven tá dando negativo, mano. Sim. Os caras vão ter 6 larvas ainda, porque é Renek top, Renek sempre pega as larvas. Quark tá 4-0. Aqui é Pace no V9, não? Reza? Nossa. É. Então, um jogo suave pra... O problema é o Quark só, né? E ele tem muito range nos Ziggs também. Sim. Mas contra Maokai Renek, acho que tá suave pra ele jogar. O Kings também. Ele bate o Quark, esse daí fica à vontade de volta. Pô, mas se o Quark morrer, ele caiu, não? Caiu. Impossível ele morrer, pô. Ele tá com o Maokai de Solar, velho. As fights tudo agora é só da KT, mano. Esse jogo tá uma bomba, velho. Eu tô torcendo pra KT ganhar aqui só pra não falarem que eu sou hater de graça do Draven do cara, velho. vou ter um argumento forte. Não, a KT é um time sem vergonha mesmo, um time de jogadores irresponsáveis, mas... Caralho, ele sabia? Isso. Tem jogo que é difícil trollar, tá ligado? Acho que isso aqui é um deles, né? Não para executar a copa, velho. É Hel com Maokai, Renek, então... É só fazer o basiquinho, mano. O basiquinho bem feito. Por favor, não seja gol dos caras. Aqui é. Mano, o Kane precisa da Bill ou o Barry antes, cara. Foi entrada do Barry, mano. Você não é entrada do Barry, não. Deu Jank, não? Eita lasqueira, velho. Pode fechar a porta, galera. Pode fechar consegui as portas. Matar, mano. Fecha a porta. Nossa, o cara pegou o segundo Drake, mataram o Cork. Aqui foi pra Lily ainda, né, velho? Meu amigo. Mano, esperava mais. Ele fez a Trint agora, o Cork? Foi, né? Depois que morreu. Caraca, ele tinha uma trinta na base, cara. Calma, galera, calma. Calma, tá tudo bem ainda. Tá um cara de corrida na frente, o Draven não pegou nenhuma kill. Calma. Calma. Calma, ele vai parar de fazer merda, calma. Porque esse gold de Palilha é muito bom esse jogo, velho. É um bom jogo pra ela ficar fidada. Um chip melee lá. O Quark arrumou aí, deixa eu ver. Tava low. O do Draven não tira o R da Lily, eu não sabia disso. Tira, pô. Não tira? Tira, pô. Não tira, acabou de passar, cara aí. Você não viu, não? O cara não existe. Faz o ver. Ah, impossível, deixa eu ver isso aqui. Porra, eu vou fazer no NLCK aqui, velho. Ele não tinha dormido ainda, pô. Sim. Ele tinha dormido faz tempo, inclusive. Caralho, ele tinha dormido mesmo. Qual é essa, velho? Tô falando pra tu, pô. Tá bugado. Aí é foda.
And this is a much better looking game too this time around as well as Canyon coming on in looking for Perfect who's dominant. Não, acertou sim, acertou sim. Acertou sim, galera. Acertou aí e deu a volta. Ele tomou quando tava tomando soninho e tomou durante o soninho também. No final do cast do W dele. Perfect morreu, velho. Perfect, ele tem alguns problemas com os flashes dele, né? De back aí pra ele. A Lilia com esses baixos azuis é bizarro demais aí. É muito forte. Eu tava jogando de Lilia ontem com esse smite azul estacado. É muito roubado. É muito move. Ana, tava tanto move speed que o boneco tava flicando, velho. É bem comum acontecer isso mesmo. O GP ele é bom contra a Renekton. Por isso que o King joga. Acho que todos os jogos que ele jogou de GP foi contra a Renekton. Olha o total de gold. Cai 800 ainda pro Cork. Essa diff no sup, what the fuck. You got Lehens, just bodyguard for Trovi here as Perfect is gonna move in. Yeah, could be dove once again. Avoids the hook and now just wants to clear out the minion wave. He's gonna be successful in that, but I don't know whether he's gonna be able to keep himself alive. Ai, foi pro Draven. Bom demais, aqui foi pro Draven. Ó, ele CK tá mais ligeiro agora, já tá mostrando bastante o gold na tela. Importante, não tava fazendo isso antes não. Levaram T2, mano. Calma, galera, calma. Calma, Ryder, gente. Calma, Ryder, gente. Não vai, não vai ser gol dos caras, calma. Tem jogo ainda, tem jogo ainda. Oh, esse GP aqui também. Calma, calma. Oh, aí o Mata, né? O Bear errou. Ele errou o quê? Ele errou o quê no Maokai? Não, o GP errou o quê no Maokai? Ele tá maluco. Duvi, não. O último. Caralho. G2 pro Cork, tá tudo bem, galera. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Nossa, ele foi menino demais, né? If he continues to go up here, I think he would have been in range. Yeah, it's like almost an angle. Yeah, but he sort of knew that Perfect was dead. And I think having Rodrigão, tem uma tem um céu ruim pra turma, mas tem que dormir mais cedo hoje. Aqui é 2-0 de Endy, meu primo. Calma, tá tudo bem, galera. Tá tudo bem, tá tudo bem. É, aqui eu gravei. Se você não tá no que falar, eu falo. 2-0 de mim. Esse jogo tá controlado, guys. Tá controlado, tudo bem. Tá rolando uns problemas ali no top. É um Renekton de Eclipse 02 já. Ó, Quark estacado no terceiro Drake, mano. Tem um mundo, gente. Acreditem. Pode ser esse Drake mesmo. Esse Drake aí, o sonho vai acabar, eu acho, hein, mano. Mano, quanto é que tá o Muramana? Estacou. Já. Temos um sonho, galera. Temos um sonho, tá tudo bem. Olha o Temasuki jogando responsa pra mim. He's not the main character in this game. No, not so much. Not yet. Yeah, Keen is up here, able to clear out this wave. Já tô indo pra cima, hein, guys. Drakezinho, temos um mundo, hein, guys. Temos um mundo, Dravenzinho pra poder o tapa dele limpar a wave. Dragão de Oceano é meio merda. Esses olha seu ícone, qual? O do Gaguinho? Foi o do Nicolope, velho, esse filho da puta. Nicolope é lazarento. Ele falou assim, caralho, o Ace parece o Gaguinho. Daí ele falou pra mim, Ace, a partir de agora, toda vez que a live foi encerrada, você tem que falar boa noite, pessoal. Por hoje é só. Hoje a gente faz, rapaziada. Se não, você não retira. O pisão tendo passar cal. Que raiva, perdi isso. Eu sou muitas coisas, o Gaguinho. Meu mano, Gaguinho. That money is going to be more valuable later on. And they have a 2 Drake lead, so they can afford that. Agora que eu falo muito rápido, às vezes eu gaguejo, né? Também tenho dessas. Não, mas é mais que o comum. Eu acho que eu sou um pouco gago mesmo, tá ligado? De digit. Mas nada, uau.
É mais ter calma pra falar mesmo, atropela as palavras aí, fica uma bosta, isso aqui é muito frequente. Tu pensa muito rápido, né, esses? Tu pensa muito acompanha. Eu sou um gênio, sim, sim. Tô ligado. As Hextech Minefield is going to be quite valuable. I think Def really wants a Leandris to really try and make sure that he can hold on to space quite effectively. As Kane is in the bottom lane being a nuisance. In game dando call competitivamente atrapalha muito? Não, porque não. Quando só quando tá nervoso. Se tá de boa, com uma comunicação tranquila, calma. Nossa. Ele instalou já. Morreu. O Balcai, ele morreu, beleza? Troca ele pro no... Barrel. Eu faço a troca. Berta quem morreu? Calma, calma. Morreu também. Olha o Kennen lá embaixo. Kennen lá embaixo. Flecha pra frente. Matou o Paige. Matou o Paige, pelo amor de Deus. Legal. Flecha pra fora o Kennen. Flecha, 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 tu velho. É, pegou. Agora a gente vai cravar um Bzinho, né? Vamos cravar um Bzinho. Um tempozinho na frente. Legal, eu tô tendo jogado, hein, mano. Pé, galera, eu falei que tava controlado o jogo, velho. Def, já te falaram que você Def, parece o Ryan Reynolds? Que tu isso, não é velho? Disso, Def, tu, você não é disso, velho. Olha o TP atrás, irmão. Atrás. Ryan Reynolds tu exagerou, pô. O cara é bonito demais. Isso aqui é Barão da... Aqui é Ness. Vamos Barão, minha quentinha. Vamos Barão, caralho. Aqui é Ness. Bom head, Canyon. Bom head. Caralho, o Canyon tá de sacanagem. Como, mano, como é que eles param esse Ness? Eles não param não, velho. Meu. É, eles não tem muito dano pra fazer o Baron, né? Vamos ver. TP. Demora um pouquinho, vão tomar bastante dano esse Baron aí. Ah, o Perfect Tank. O fora é que o GP não tem ult pra contestar. Não, eles viram, não? Seria bom mesmo. É bom, eu pra ele virar. Maokai, tá tudo bem. Ulta, Maokai, filho da puta. Ulta, desgraça. Ulta, caralho. Guivaro, nem precisa, nem precisa. Guivaro, Guivaro, galera. Cadê, guys? Cadê? Cadê os meus fiéis que estavam aqui? Cadê os believers? Cadê os believers? Cadê? Cadê o... Não. No caso, você não pode nem falar mais, né? Que você falou não, que não, eu não sei pra gente, né? Silêncio, cadê os silêncio, deu Genji ainda, irmão. A Genji vai ganhar. Quem tava comigo, guys? Há 5 minutos atrás que o Lucas falou, acabou esse jogo, acabou, acabou. Acabou. É 2-0, Genji, cadê? Questão um deslize. Nothing he can do here, spacing and the dodge from Barrel, fantastic. Now he doesn't have flash for the follow-up here, where he's looking for red buff. And this is insanely greedy BDD. Once Def communicates this, is like, all right, well, I'm gonna TP flank. He has TP. It's just a free kill. Guys, tô te falando. Galera, LoL é matemática, velho. Draven 0-2, não ganha jogo. Impossível. Impossível, impossível. Draven tem uma QSS, uma BT e o Quark tem todo o tipo do jogo. É impossível. Mano, os caras perdem esse jogo. Pode fechar as portas. Impossível, velho. Genji's comp still scales incredibly well, and KT don't have, you know, the ability to end this game right now, but the Baron really does help push this advantage further, get deep vision. Sacking dragons less valuable than I think getting this gold here and starting to threaten picks with the vision that they're now setting up here. Barrel. Cara, pior que se a KT tira um jogo da Genji, mano, tem um mundo KNS, tira um jogo do teu. Isso aqui é foda. Nossa, aí. Esse bar aqui vai dar mais uma balada. Mas aí colocou a catena aberta, não? Porque ah, não tinha, porra. Não, não tinha, é um cocô. Não, mas aí fazendo a proporção, a matemática? Pô, porque eu tô sentindo o pace meio apagado nessa série, mano. Sim, não tem nada no jogo passado, fazendo nada desse jogo aqui também. Tá que ele tá com não, dizer, né? Reclama não, Lucas Ace. Ele não tá não, meio apagadinho? Não chora não, Lucas Ace, não chora não. Tu falou que o jogo tinha acabado já, que ia ser 2-0. As Genji rush over to that, then, you know, the push in mid becomes a little bit more threatening. Canyon on a bit of a flank, it looks like, actually just gonna clear the wave. I don't think Genji can really pop into a fight here at this stage. I mean, only two items on key, altera muito a realidade do jogo. Item spike that he's looking for, Canyon's gonna stop this wave, so that means they won't be able to threaten the mid turret anymore.
Ai, Kenyon, cuidado. Claro, na volta. Drake na volta. Zero kill. Hoje vai ter pão com gelo no almoço. Nossa! Pra que isso? Pra que isso, guys? Pra que isso? Pra que isso? Calma, guys. Pelo amor de Deus. Ai, esse terceiro nick do cara. Calma, calma. Flash por Clint, não. Calma. Tudo bem, guys. Não precisa disso. Não precisa disso. Mano, só give é isso. A gente tem um tag aqui muito ruim, velho. Difícil pra eles entrarem, cara, contra Cork e Ziggs. Sim. Suave. Mano, esse Cork tá forte demais. O Cork tá indo pra QCS. Ah, é bom, bom. QCS bem bom esse jogo, velho. Por causa do ult da Lilian, mano. O flash ult da Lilian agora é inútil nele. Eita. Pegou o velho, pegou o velho. TP ali atrás do BDD. E morreu. Subiu firme, filho. Canyon, você está ultrapassado. Você está ultrapassado. Você ganhou 15 jogos seguidos por sorte. Você está ultrapassado, velho. Quem foi o outro time que tirou um jogo da Genji mesmo, guys? Que eu não lembro. DK. E foi um jogo, viu? Nossa senhora. É Dalmon. Pegar aqui foi o Earth, não? Ele trocou um Scuttle por uma Q. Olha lá, só um pelezinho. Because if he actually buys time here, there's no TP from Perfect. Maybe they get in there, maybe they could try to turn the play, but I'm really just giving maybe too much credit to Canyon on this one. Chat, a nossa Jengers aqui vai ter se virar nos 30, irmão. Esse Draven não compra um itemzinho faz muito tempo, chat. Faz muito tempo. Nossa, comprou um zeluzinho ali de coitado. De coitadíssimo, filho. Oh, o Kenny hoje ele é top 9. Jungle LCK, velho. Esse exato momento. Já falei agora? Sim. 15-0 é sorte, velho. Tá. Não tem como o cara ficar 15-0 porque ele é bom, velho. É sorte essa porra aí. Ah, tá. Calma, mano, Stasiak, calma. Meu mano tá muito, muito animado com o nosso Rodrigão, velho. Foda que a gente só vai ver outra fight agora no Baron, mano. Ou nessa jungle aí do topside. Eu gosto, eu gosto. Quanto menos fight, melhor, velho. Não dá muita margem, né? Tem menos chance de fazer merda, tudo bem. Uma fight a cada 5 minutos tá bom, velho. Cadê o gatinho? Tá aqui, ó. Tá aí, nosso gatinho. Não, calma também, galera. Catena série também não. Calma também. Brincadeira tem limite. Calma, não. É um jogo e a gente tá feliz, mano. Perfeito. A gente tem que apreciar as pequenas vitórias, galera. Qual a chance da Genji vir nessa partida? Difícil, hein, alemão. Vai depender do nosso alemão, né? Vai ser ossado, irmão. Vai depender de muito uma fight muito boa do King aí, ou do Pace. Vamos ver. O maior target deles é o Cork, ele tá de QSS, então a Lilia vai ser inútil já contra ele. Chove, não dá dano, velho. Olha aí, você tá batendo e bate, então dá tapa no Red, não dá dano nenhum. Apanhando pro Red, cara. Chega, galera. Eu tô cansado do Draven do Chove. Tô cansado, velho. Cansou? Pior que tá na hora de acabar mesmo essa porra. Tá cheio de graça ele, velho. Olha como respeitosamente Genji está jogando. Tipo, nós não sabemos, mas nós não vamos apenas checar. Pra quem tá perguntando aí, CBLOL é às 18 hoje, pessoal. E amanhã é às 1. Barãozinho, bem suave. Ai não, é perigoso, galera. Suave não, é perigoso, galera. É perigoso. Ah, tiraram o GP. Tiraram o TP? Tiraram o ult do GP. É bom tirar esse ult do GP, mano. Dá pra eles começarem de novo agora, se eles quiserem. E jogar pra lutar. Olha a visãozinha. E volta. Ah! Ai, Pace.
Não, se tu me der o Flash W de novo no EZ com o Cleanse, eu vou começar a me estressar, velho. Esse Kenny é folgado ali, é, dog. Cara bom é sempre folgado, mas é bizarro. É folgado esse cara aí. Não, tudo bem. O último GP e T3 tá bom, galera, tá bom. Agora a gente volta, fica ameaçando os caras aqui, ó. Tamo bem demais. Eles show. Não tem no trinket, tá? Eles têm que dar a cara. É Baron. Calma, Lucas, calma. Não, é Baron. TP mid. Calma, Lucas, o Kenny tem flash. Não, Kenny, não, tá velho. Ai, ele tá velho mesmo. Ai, meu Deus, Kenny. Calma. O Baron tá morrendo, Barrow? Calma. Tá. Perfeito, você não vai conseguir dar... Da BTP, cara, você não entendeu isso até agora. Isso, o Flash vai mais uma vez. Olha, ele acabou, é KT. Obrigado, senhor. O Kim Flash não vai pra gente, tadinho. Nossa. Guys, é nesse Baron que o jogo tem que acabar, velho. Olha que Flash do Purple, que coisa feia, velho. Beleza. Olha, dá pra ver aqui que aqui nós só temos comentários imparciais, tá? Perfeito. Sim. Mano, a KT vai ganhar, velho. Comentários imparciais, velho. Caralho, Rodrigo Paniz é um gênio. Only the second team to defeat Gen.G in a game here in summer. The only team to defeat them in a series this year domestically. That's it, lights out. Yep, they have the best. Não, os meus três fiéis que acreditou em mim, né? Porque tinha três caras falando, mano, você tem um ponto. E tinha mil falando, tu é burro. Ai, no RG, calma. Quero o barril. BDD? Ai, quem? Não precisa disso, BDD. Tá tudo bem. Tudo bem, RG. Obrigado, senhor. Caralho. Me chamaram de louco nesse chat. De louco. E tudo isso pro Tai provar o ponto de que Draven Mid é uma merda. Exato mesmo, Cheetos. Calm down, guys. BDD is on the house. Calm down, guys. Calm down.